Eu acredito que todos nós buscamos a liberdade, ser livres. Mas a grande pergunta que vem dentro de cada um de nós é como é que podemos viver de tal modo que nos tornemos livres dentro de um mundo desses de competição, um mundo de exigências. Então penso que é necessário a gente conhecer a verdade. Mas daí existe aquela verdade do mundo, essa é a verdade que é propagada, que é dita. Quando a gente sai de casa, onde a gente anda, com quem a gente anda, e a verdade que existe em nós. Então existem essas verdades, e o conflito dessas verdades, a que existe no mundo, aquela dos quais nós somos, como se diz, obrigados a vivermos, e as necessidades, e as verdades que existem dentro de nós, do qual nós obrigatoriamente nos obrigamos a viver. E aí existe esse embate dentro do meu simples conhecimento, existe esse embate da verdade que o mundo nos prega e a verdade que está semeada e plantada dentro de nós. Mas por que então o ser humano vive tão confuso, tão indeciso, tão inseguro? Acredito que deve ser o embate que existe entre essas verdades que vivemos todos os dias. Esse embate da verdade nos gera todo esse mal-estar. Veja então a necessidade de buscar o autoconhecimento. O que é autoconhecimento? Saber quem somos. Sabendo quem somos, apesar dos barulhos que se apresentam, nos permite nós entrarmos em contato com o nosso eu sagrado e com isso nós aprendermos cada dia a não nos fazer cobranças. Não nos cobrarmos muito. Ser cada dia mais autêntico. É difícil isso? É muito difícil a gente tentar buscar essa verdade interior gerada por esse conflito externo. E principalmente quando a gente vive nesse mundo de querer, sei lá, ser consciente, conscientemente, agradar os outros. Então, nesse agradar os outros, geramos um mal-estar em nós que nos desagrada, nos entristece, nos deixa muito ruim, nos deixa mal. E isso impede a nossa liberdade, impede o nosso caminhar de sermos livres, olharmos para frente, buscar novos horizontes, principalmente os horizontes que parecem ser tão longes, tão distantes, mas são horizontes que moram dentro de nós. Quando a gente caminha e se permite caminhar para dentro de nós, nós estamos dando oportunidade de nós fazermos essa caminhada, esses horizontes, como eu já disse antes, que parecem ser tão distantes, mas que existem dentro de cada um de nós. As verdades estão atrás de cada montanha, de cada obstáculo. Quem os criou, quem os gerou? Talvez nós, com certeza. E essa força que o ser humano precisa buscar nessa transposição dos obstáculos está ligado ao Criador. Então é isso. Essa breve reflexão me faz pensar do conhecimento da verdade, dos embates das verdades, do conflito que ela gera em nós, do mal-estar que sentimos e desse caminhar que precisamos ter a cada dia, a cada momento, para dentro de nós, para que possamos ter esse sentido de que quando voltamos para dentro de nós, nós não nos estranhemos. Porque muitas vezes a gente conhece tanta gente, conhece tantos outros, né? A gente tem relacionamento e amizade com tantas pessoas e muitas vezes nós nos ausentamos de nós. Vivemos nas verdades dos outros, mas esquecemos que a maior verdade está dentro de nós, às vezes encoberta por tantas mentiras que o mundo prega. Então, nessa minha reflexão, urge a necessidade, dentro do meu pensar, de fazermos esse conhecimento. Conhecimento cada dia de nós, para que possamos ser cada dia melhores, não para os outros, mas para nós mesmos, porque é a busca e a caminhada individual. Um bom dia a todos.